Salve, salve, molecada do canal. Meu game favorito, que é Istanbul, guys, é claro, né, galerinha. Então, se você tá curtindo a minha evolução, hein, deixa o like aí embaixo, se inscreve, compartilha e ativa o sininho, mano, pra não perder nada, hein. Já estamos aqui em Jungle Row. Nosso primeiro round aqui. Ah, não. Como assim, mané? Ah, não. Já deu uns 16 lá, galera. Começar de novo aqui, que isso aqui não deu bom pra nós não, hein? Deu ruim. Daily Fire. É de boa, galera. Só deixar os malucos aqui na frente. Onde é que é o caminho? Passei. Deu bom, deu bom, deu bom. Vamos pra próxima. Round 2. Pegado lá. Ah, tá tão fácil, hein? Faltam 8, hein? Faltam 8, faltam só 8. É, vai perder. É, qual a brisa desse aí? Perdeu, mano. Ficou moscando ali. Finalzona, hein, galerinha. Já fiz cagada, né, agora já era. Galerinha, não deu, então é isso aí. Se você curtiu, deixa o likezão aí, se inscreve, compartilha. Só tem o 15 levou. E ativa o sininho pra não perder nada. Até a próxima. Valeu!